Sempre me chamou a atenção a liberdade e a loucura das pessoas que estudam no CAC. Esse deslumbramento que tem, porque quando você geralmente passa no vestibular, você antes de pensar no seu curso, não, eu vou estudar no CAC, não é? Porque o Centro de Artes tem essa fama de gente, pessoas que vêm de outros cursos, de outras universidades, para estar aqui mesmo, não pelo sentido de estudar, mas para estar vivendo aqui essa atmosfera que o centro proporciona. Centro de Artes e Comunicação. Para estudantes que estudam em outros centros, talvez conheçam como Centro de AIDS e Comunicação. As brincadeiras são as mais diversas, são plurais, enfim. Aí eu tava passando por aqui, passando mesmo, aí um barulho, eu gosto de qualquer forma de barulho assim, qualquer barulho eu tô no meio. Aí eu fui lá, cheguei mais perto da galera junto, assim. Cheguei aqui, era um cover de Arctic Monkeys, uma banda chamada Tropic Monkeys. Tipo, eu gosto, curto a banda e tal. Então, eu gosto muito de música e qualquer forma de expressão musical. Consigo encontrar aqui no CAC, desde capoeira, até cover de banda de rock, orquestras. E lá no prédio, no CTG, eu não encontro muita música. É mais a galera concentrada em estudar e tal, e acaba sem essa descontração. Eu sou o André. É muito importante que a gente, no dia a dia, a gente não mitifique a... Porque, na verdade, a arte não está distante de nada do que a gente faz. A arte, ela é um reflexo de tudo que a gente vivencia. Então, a gente chegar e se deparar com algo que está exposto, ou com o teatro que está acontecendo ali na rua naquele momento, ou com uma apresentação, né, que acontece aqui em meio a um centro de arte ou em qualquer outro lugar, é a gente ver muito do que somos nós, né, e do que a gente é capaz de traduzir através da arte. Então, vivenciar a arte é necessário, né, e é importante para qualquer ser humano. Vezes se perde em quatro paredes, né? O pesquisador faz a sua pesquisa e morre ali, ou morre num artigo, faz um artigo e morre na prateleira. Então, se a gente não expande no nosso público o que é feito na universidade, que é muito mais do que a pesquisa acadêmica, né? Tem a criação, tem os espetáculos que são criados, as aulas, tudo isso é resultado de um trabalho enorme que vai muito além, né? Então, eu acho que é importante envolver a comunidade, envolver outros centros de artes também, né? Outros alunos, outros professores, conversar mais, ampliar. Precisa fazer mais parte da vida das pessoas esse cotidiano
de contato com a arte, de contato com a música, com as artes plásticas, com a leitura, com tudo. O centro é um lugar bem, eu acho que diria, privilegiado. Todo mundo tem que vivenciar arte, tem que produzir arte, tem que consumir arte, né? E tem que vencer algumas barreiras, no sentido de que às vezes a gente acha que ah, eu sou ignorante, eu não entendo isso, ou esse artista fez uma coisa que é inalcançável para mim, e não é nada disso. Assim como o teatro também tem se expressado no rol do CAC, até porque é um local estratégico onde se passa todos os alunos de dentro do CAC, que podem visualizar todos os trabalhos. Né? Temos alguns problemas de espaço, como o teatro ainda está em reforma, mas ali também, digamos assim, é a nossa arena, né? De expressão teatral, musical, até mesmo de exposição artística, de arte plástica, é também mais um ponto estratégico de apresentação. The importance of the arts, really, I can't express. Because they are so important, because there is no other art that, or no other discipline, that teaches people how to process feeling and to process emotion. And that's why, to me and to the people that are here today, it's the most important subject to study, because really no, there is no other way that to train people how to process feeling. And as you might have seen from our concert today, we're playing with four other universities from all around Brazil. And there is no disconnection because of a language barrier. Everyone is having a great time and appreciating the music of other countries, and the sentiment is one of brotherhood and sisterhood. And it's really a beautiful thing to see, and it's a powerful thing to be a part of. Sempre são vistas como algo menor, como algo sem relevância. As pessoas não entendem, por exemplo, que existe um curso universitário de arte, porque a arte na nossa sociedade é sempre vista como algo acessório, como algo de embelezamento, como um enfeite, e não como conhecimento. E a arte é conhecimento. A arte, ela possibilita essa interação maior entre as pessoas, porque a arte trabalha sobretudo com a expressão do corpo. E como na nossa sociedade o corpo sempre é objeto, né, de punição, de disciplina, a arte vai transgredir tudo isso, colocar de cabeça para baixo. É por isso que a arte, ela é tão perniciosa para algumas pessoas. É por isso que a arte, ela é tão perigosa para algumas pessoas. É por isso que, em vez de compreender isso como centro de artes e comunicação, as pessoas pegam do ponto de vista do preconceito e começam a taxar de outras coisas. Loucura, transgressão, AIDS, lugar de viado, etc. Ou seja, é o lugar que as pessoas são livres, e ser livre na nossa sociedade é um perigo. Porque, como diria Ferreira Goulart, a arte existe porque a vida só não basta, né?